Na real, botaram o bagulho. Não botaram o bagulho aqui, pai? Então não é Guilherme, qual é o problema? Que bagulho? O bagulho daqui? Não, isso é de menos, cara. Tá, então tá. Tá, aqui tá bem certinho. Tá, aponta os parafusos aí que vem. Aqui ela tá... Ah, deixa eu catar os parafusos, né? É, agora temos que fabricar os parafusos. Não, tudo certinho aqui. Aponta esse aqui já, aqui, ó. Aqui, ó. De trás. Só é uns parafusos Comprou os parafusos bons, novo? Novo. Peguei tudo a moto do Zé. Novo, não sei. 0 km. Ô Zé, a tua moto é o... Como é que é? Nunca foi usado.